Vai, esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia. Ó, oh, é o bicho, hein? Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, oh, na, na. Pegava no quarto, te fazia delirar. Te chamava de gostosa, era mordida assim. Oi, então só...